A Polícia Militar de São José do Rio Preto localizou o carro de uma mulher que foi assaltada hoje em uma padaria. Ela reagiu e acabou sendo agredida pelo bandido. As imagens do circuito de segurança são impressionantes e mostram a ação violenta. As imagens do circuito interno da padaria registraram toda a ação do bandido. O assalto foi no bairro residencial Caetano, na zona norte de Rio Preto. No momento, Cristiane estava passando no caixa e foi surpreendida pelo bandido. Ela reagiu e acabou sendo agredida. O cara chegou, colocou o capuz na hora ali e já tirou a arma da cintura e falou: é um assalto, ninguém reage, fita dada. Eu sei que não foi o correto eu ter feito isso daí, foi um erro meu mesmo. Só que na hora a gente não pensa, a gente tenta defender o que é nosso, porque é difícil, a gente trabalha para conquistar nossas coisas. E vem um cara do nada e pega o oba. Segundo o sargento que atendeu a ocorrência, o homem conseguiu levar celulares, dinheiro e ainda o carro da Cristiane. Diante disto, fizemos diligências e através do rastreamento de celular, que nos conduziu até o bairro Nova Esperança, deslocamos para lá e localizamos o veículo produto de roubo. Vocês acabaram prendendo então o pai do rapaz que fez esse assalto? Perfeito. Devido ao veículo encontrar-se na residência dele, o indivíduo estará respondendo pelo crime de receptação. A arma utilizada no crime foi essa. Uma réplica. Segundo a Polícia Militar, tem se tornado cada vez mais comum a utilização desse tipo de arma em assaltos. Mas a orientação continua a mesma. Nunca reagir. Mesmo porque nós não sabemos o que o indivíduo pode tentar contra a vítima. A gente tem que estar sempre pensando que o armamento é verdadeiro. Para a Cristiane, fica a sensação de insegurança. Eu fico muito frustrada, a impunidade, né? Porque esse país hoje, o jeito que está, não tem palavras. Infelizmente, a gente não tem palavras.